levar música aos moradores com a escada dos bombeiros lá de cima e elevar o astral da população que está lá embaixo, porque por causa dessa toda dificuldade, todo mundo sofrendo, né, essa pandemia. Iniciativas como essas nos relembram sobre quem nós somos como comunidade. É uma felicidade, assim, ter uma surpresa como essa. Parabéns a esses heróis! Obrigado!